Fala aí, gente boa! Hoje eu quero falar de uma outra coisa. Ainda está naquela área da saúde, mas vocês já ouviram falar em metaverso? Não é aquela mesma coisa, aquele mesmo multiverso da Marvel ou outro tipo de universo paralelo da DC, por exemplo. O conceito esse de metaverso, ele basicamente ele faz uma referência a uma replicação de espaços físicos num espaço virtual. Ah, eu acho que a primeira vez que esse termo foi citado deve ter sido em torno de 1992, num romance de Neil Stephenson, que é chamado de Snow Crash. Que ele mostra um retrato bastante assustador de uma sociedade pós-moderna, decadente, e em um mundo virtual habitado basicamente por avatares que eram pessoas reais. Bom, ficou curioso? Pega o livro e lê. Voltando ao assunto do metaverso, né? O que eu quero dizer é que eu acho que é um conceito bastante promissor na área da saúde, porque tu consegue te imaginar, por exemplo, colocando um óculos de realidade virtual e entrar em contato com um médico sem ter que sair de casa? Tá, eu até entendo que nesse momento, de repente, vocês vão dizer: tá, mas eu faço isso pelo celular, né? Sim, na verdade faz pelo celular. Claro que dá para fazer pelo celular, mas quando eu me refiro nesse tal de metaverso, né, eu quero ir um pouquinho mais a fundo. É tipo ter a sensação de estar na frente do médico, de como se a gente estivesse no consultório dele, fazendo a anamnese junto com ele, e dependendo da inovação possível desses óculos de realidade virtual, a gente ainda poderia ter plugado ou ligado em alguns sensores do nosso organismo, no dedão, na cabeça, no coração, né? E esses sensores ainda poderiam enviar para o médico os nossos sinais vitais, né? E já pensou ainda conseguir combinar esses sinais vitais, basicamente, com uma espécie de prontuário eletrônico onde pudesse ser informado ao clínico todos, mas todos os dados comportamentais e hábitos de vida? Isso que é o que eu imagino do metaverso. Também, de novo, aí vocês podem questionar, mas e sobre a segurança desses dados? Aí o que eu posso responder é o seguinte, né? Lógico, isso ainda é um desafio, esse metaverso ainda não existe, né? Mas é lógico que no momento em que isso aí aparecer, que isso aí puder estar presente no nosso meio, né, algumas organizações de saúde que podem optar por essa tecnologia de metaverso, elas vão ter que ser amparadas por um código criptografado, muito bem criptografado, né, e possivelmente também por alguma lei geral de proteção de dados, né? Outra coisa que eu consigo imaginar para esse metaverso, né, é o uso dele na telemedicina. Ou seja, a possibilidade que ele tem de mudar um ensino de medicina, dando a chance para os estudantes a praticar, de repente, procedimentos cirúrgicos reais no mundo virtual. E que se acontecer algum problema grave na cirurgia do paciente, nada vai acontecer. Dá um reboot no sistema e volta a treinar novamente, né? Também tem a possibilidade de inserir complicadores, de repente, numa cirurgia, né, para ver qual é a atitude do aluno sobre uma determinada reação, né, de tensão, né, tipo, está fazendo a cirurgia e por algum motivo ocorreu um sangramento inesperado ou o paciente sem querer acordou da anestesia, né. Ah, situações imprevisíveis, né? Então poderia inclusive ter sensores ligados no aluno para poder medir essa tensão e saber como é que o aluno se encontra, né? A ponto de ser apto ou não de
fazia cirurgias em pacientes reais, né? E assim, eu acho também que esse metaverso ele amplia significativamente os recursos de melhora de qualidade de ensino em várias regiões do país, né? Principalmente naquelas que talvez o avanço na medicina não seja tão possível. E também poderia, de repente, junto com esse metaverso, os estudantes do Brasil conseguirem acompanhar procedimentos em outros países. Mais alguma coisinha que eu gostaria de dizer a respeito dessa possível entrada desse metaverso na medicina? Então, assim, gente, no metaverso, as pessoas podem estar totalmente imersas, né, no mundo virtual e interagindo com ele. E o real e o virtual vão estar interconectados com a tecnologia de uma realidade mesclada, né? Ou seja, uma pessoa vai possuir um avatar digital e vai conseguir interagir tanto no mundo real quanto no mundo virtual com esse avatar. E ainda outras coisas que eu acho que poderia se apostar nesse metaverso seria, por exemplo, uma distração para aquelas crianças em momentos sensíveis, como uma aplicação de vacina ou fazer a retirada de sangue para algum exame de sangue, né? Até mesmo uma questão de repente, uma gamificação através desse meio de realidade virtual para poder engajar alguns pacientes e incentivar eles a fazer ou ter mais hábitos saudáveis. Então, mais dicas em outros momentos. Até o próximo vídeo!